Salve gangue, beleza? Vitor Hugo Dias, mais um dia aqui, seja bem-vindo ao nosso canal de volta, VHD Vano Baixo. Olha o que eu trouxe aqui pra vocês, um Peugeot 208 GT, rapaziada. Ele é o sucessor aí do DS3, todo mundo pediu pra gravar DS3, todo mundo pediu pra gravar 208 GT. Inclusive eu fiz uma lista dos carros até 50 mil, 60 mil, os mais legais que eu compraria. E eu esqueci de colocar esse carro porque eu achei que ele era mais caro. Então se você não viu esse vídeo ainda, clica aqui no cantinho da tela que você vai assistir aí, beleza? Vamos dar uma volta em volta desse carro aqui. Ó, o dono é o Otávio. Beleza, Otávio? Tranquilo? Beleza. Mano, conta aí um pouquinho pra gente o que tem nesse carro aí. Vai apontando aí, vai mostrando. Eu tenho esse carro já faz 4 anos. 4 anos. Uso diário meu, tirei zero aqui na cidade. Aham. Eu fui fazendo de pouco em pouco. Hoje ele tem escape feito completo pela URT, de Ribeirão Preto. Sim. 2,5 polegadas, todo inox, tá um pipe completo, tudo certinho, 2 abafador. Tem turbina trocada, que é a turbina, a turbina original híbrida, o eixo do rotor trocado. Intake, válvula na turbina, pressurização em alumínio, intercooler trocado, espaçador de coletor. Vixe, tem coisa. Reprogramação, mola, dá pra dar uma baixada nele, porque ele é muito alto original. Ele é bem altão mesmo, ele parece, ó, esse escapezinho trocado aí. Outra coisa que você falou aqui, que essa lanterna é gringa, né? Essa lanterna aqui é do 208 GTI, né? Isso, é a lanterna 208 GTI, que não veio pro Brasil. Tá vendo? Ela é amigo da Argentina. Pois é, ela é fumezinha aqui, mano, bonitinho. Oi, é carro do Leão completa, né? É. Normalmente as original 208 GTI, hoje 208, termina aqui e a seta fica aqui. É verdade. Então tem uma diferença legal. Tem. Muda bastante, cara. Dá outro ar no carro, o carro fica parecendo... E eu vi aqui também que as rodas são diferentes, né, cara? São as rodas 18 do DS5. Mano, bonito, hein, velho? Coloquei ela semana passada. Essa semana, aliás, segunda-feira. Nossa, ficou lindo demais o carro, velho. Mudou pra caramba a dinâmica do carro. Porque antes usavam a 17, 215. Sim. Então pulei pra 18 com 225. A gente achava que não ia caber. Comprei esse passador, tá até lá, não precisei. Mas ficou certinho, o carro ficou mais duro, deu uma diferença bem legal. Que animal, velho. Tá calçado nos pneuzinhos Toyo aqui, né? 225 40 18. Mano, carro bonitinho, tetinho panorâmico. É chique, hein, mano? É chique demais. Diferença é que o DS3 não tinha teto. Pra quem gosta de um teto panorâmico, o carrinho fica legal. Farolzinho aqui com projetor, mano, as gradezinhas, uns detalhes em black piano. Aqui na grade, ó, ele tem uns detalhezinhos em vermelho também. A gente já vai abrir o capô dele pra mostrar pra vocês aí. O carro é da hora, hein, mano. Olha a lateral do carro. Bonito o carro demais. Retrovisorzinho com detalhinho em preto. O aerofólio também é pretinho. De suspensão, o que você tem aqui? Amortecedor original e molas HR. Mola HR. Isso. Ficou muito mole? Como é que ficou? Ficou firme? Ficou duro? Ficou do jeito que eu dou preferência. Né? Entendi. O original ele não passava segurança. Entendi. Porque a frente levanta demais, não sei se é porque o original ele é um carro torcudo, original bem de baixo. Então não passava segurança, aí a dianteira é muito fácil. Entendi. A primeira coisa que eu fiz de todas há 4 anos atrás foi as molas. As molas, entendi. Aí fica chique, fica na altura perfeita. Bom, cofrezinho do motor aí, ó, como vocês podem ver. Cara, isso aqui, original, rasga pra caramba, né? Eu fiquei sabendo que os aftermarket é melhor do que os originais. Aqui, como você falou, pressurização toda em alumínio, né? Em alumínio. Aqui o coletor de admissão é do outro lado. Tem um espaçador de coletor ali que é um pouco chato de ver, mas fica ali, ó. Tô vendo, o espaçadorzinho. O que isso muda? Ele, como o coletor é bem próximo ali, ele ajuda a deixar o fluxo mais reto. Entendi. Então o ar entra melhor pro motor. Entendi. Então dá uma diferença, o carro fica mais esperto, mais sensível pra resposta. Entendi. É uma diferença boa também. Legal, aqui a gente tem a turbininha, você até botou uma plaquinha aqui hot, né? Isso. A turbininha tá aqui do lado aqui. Então, tô vendo aqui tem DV+, né? Sim. Tem DV+, e ela tem... circulação, né? Tá. É circulatória. Entendi. E aí, aqui, o que você colocou de eixo? O que mudou o eixo aí? Eu não lembro bem do original, mas agora ela é uma 40-41. É tipo assim, é tipo colocar o miolo da K04? Não, mais ou menos isso, mas né? é um rotor feito pela Bull Charger. Tá, Bull Charger. Bom. Bem legal. Animal demais. Bom, você nos concede aí um rolezinho no carro, bora? Lógico. O carro tem 6 marchas, né? Ele é bem legalzinho. É um hot hatch da hora e, mano, hoje tem um custo-benefício ótimo esse carro. E, mano, você vai se divertir um monte com um carro desse. Então bora aí dar um rolezinho. Vamos curtir o Peugeotzinho aí. Vou mostrar ele um pouquinho por dentro aqui pra vocês darem uma olhada. Bom, rapaziada, dá uma olhada, ó. Tapetinho vermelho, o carro tem aqui 2 tons aqui, né? Os bancos são bem legais, lembram muito do DS3, se não for o mesmo, né? A abinha aqui é uma mistura de couro com tecido, tá? Bem da hora aqui no painel aqui, ó.
Acabamento de fibra de carbono, ó, bem bonitinho. Aqui a mídiazinha da Peugeot já normal, né? Acabamento vários em black piano. Aqui tem primeiro, mano, câmbiozinho bem justinho, velho. Olha que tesão, câmbiozinho. Até perguntar pra eles se tem shorter shift. Aqui tem até a marquinha aqui no meio, tá? Pô, da hora, mano, o carrinho, hein, velho. Bem da hora. Tem até pressão de boost aqui. Tetinho aqui, ele deixou fechado aqui a coisa. Legal que todo o acabamento interno do carro também é preto. Vocês sabem, eu dou muito valor pra isso aqui, tá? Eu gosto bastante de carro que tem o interior todo preto. Animal demais. Essas pedaleirazinhas ali em alumínio e tal. Bem louco, bem louco. E a basezinha reta do volante aqui embaixo, né? É uma base reta mais sucinta, mas o volante da hora do Peugeot, do 208, é que o volante é bem pequenininho, cara. Então a pegada do carro fica muito legal, mano. Muito legal mesmo. Aí, velho, que louco. O bagulho acende ali, mano. Que da hora. Tem um tempo certo. Eu nunca entendi porque, tipo, tem hora que acende o escrito Peugeot, às vezes você vai entrar e não tá escrito. Mas não vai entender não, Peugeot. Entendi. Né? Pô, mas é legal ali o arco vermelho em volta ali, bem da hora. Show. Ah, você tem que deixar tudo apagado. Deixa apagado, preferência. Boa. A primeira é pra frente, né? Pô, achei bem curtinho aqui o câmbio, velho. Tem shorter shift, alguma coisa? Tem. Ah. É que faz muito tempo que eu coloquei o short, até esqueci dele. Então, realmente, mano, eu vi aí que o câmbio é bem justinho, bem curto e tal. Achei bem da hora. E esse carro tá com quanto de roda hoje? A última medida que a gente fez, tinha dado 220 de roda. 220 de roda? Isso, mas ainda faltou um acerto fino nele, tipo, que a gente fez, eu voltei de São Paulo semana passada. Entendi. Quem foi que fez foi o Pixel. Isso, o mapa é todo Pixel e toda, vamos dizer assim, o hardware, né, as peças são da Automix, aqui de Ribeirão. Ah, Automix, entendi. Isso, eles abriram agora também em São Paulo. A frente é curtinha, mas não dá pra arriscar de catar na frente da CLS, catar na série. Não traseira da CLS, não. Coloquei o manômetro desde quando peguei o carro e agora coloquei o wideband também. Da hora. Um cantinho ali, escondidinho. E as marchas são mais compridinhas que nem o DS3 ou não? Não, são mais curtas que o DS. Então, puta, isso deve mudar completamente o carro, mano. Caralho, velho, é da hora o carro, mano. Pô, gira bem o carro, mano. Gira, tá bem solto, cara. É bem gostoso, confortável pra caralho. É do jeito que eu gosto. Ele tá cheirando o quê? Um 6, 6,5? 6,5, quase 7. Nossa, velho, gira bem legal o carrinho, velho. E é legal que, tipo, sustenta bem. Eu vi que ali ele começa a perder só no finalzinho. Ele começa a dar... Ele sustenta bem, assim, a potência até que rotação, mais ou menos. Ah, cara, a melhor rotação dele é a intermediária, né? Entre os 2,5 até os 4, 5 mil. Sim. Ele sustenta bem. Aí acima disso ele perde, mas não que seja grande coisa. Tipo, tô de segunda agora, 3,5, pisou. Mano, o espirrinho é gostoso, o flutterzinho, hein? Nossa, mano, dá pra se divertir um monte com isso aqui. Velho, eles deram uma mudadinha na relação, ficou bem melhor, hein, mano? Porque era muito longo, velho. Eu lembro que a segunda do S3 era de 100 e pouco, velho. Nossa, que da hora, velho. Radarzinho, hein? Só não esqueça que eu moro pra cá faz 15 anos. Tá, mas eu sabe até o quanto aguenta de freio. E de freio, você fez alguma coisa de freio ou não? Cara, não fiz. Eu uso o motor RBF, sim, né, o 660. Sim. Umas pastilhas que eu já troquei faz um tempo, não lembro a marca, me fugiu agora. Sim. Mas troquei faz um tempo, são um pouco mais decente, né? Sim. E segura bem, tipo, pro seu propósito vai bem. Pro meu uso vai bem. Você já fez track day com o carro ou mais arrancadinho? Eu fiz um track com ele em 2016, logo que eu peguei ele. O pessoal do DS Clube fez um encontro em São Paulo. São Paulo não, na Fazenda Capoava. Ah, que animal. Então foi a primeira vez que eu pus ele na pista. E tipo, pra mim foi uma experiência assim, pra todo
assim, todo gearhead, entusiasta, coisa parecida, eu recomendo, cara. É uma sensação muito legal. É bom demais. E comeu muito pneu assim ou não? Foi de boa? Ah, comeu pneu, ainda mais os PS3 original que come bem, né? Nossa, eu tava com os PS3 original já velho, já no meu S3 ali, tava difícil, tava triste. Legal, cara, ele come legal. Caralho, velho, achei muito legal esses arquinhos vermelhos aí, mano. Eu não sabia que tinha, porque minha mulher teve um 208 Grife 1.6 automático e não tinha um monte das paradas aqui. Eu fico puto pessoal que tem 208 GT e pega e me faz isso. Nossa, aí perde toda a graça. Ó, se quiser fazer o retorninho já. Ah, entendi. Tem que deixar o bagulhinho. É o que diferencia o carro, mano. É um painel diferente, não tem em outro carro, cara. Não, legal a ideia de, tipo, o cara poder tirar, mas, sei lá, às vezes o cara tá numa estrada muito escura, quer diminuir um pouco pra enxergar mais, mas andando assim, tem que deixar ligado. É mais divertido, tipo, muito, é um acabamento do carro, cara. Sim. É um detalhe esportivo do carro. Entendi. Você acha que dá pra dar uma saidinha mais forte no farol aí? Dá. Vou deixar. Velho, o flutterzinho é muito da hora. Ele dá uns pipoquinhos também, né? O Pix trocou de marcha, você pô, deu um pipoquinho. Quando eles dão. Depois desse último mapa que passou, eu liguei pro Pix e falei, Pixel, guarda esse mapa, pelo amor de Deus, pra quando eu for atualizar, porque esse mapa ele tem uns pré-cortes nas trocas de marcha, alguma coisa assim que eu não sei o que você fez aí. Mas guarda, pelo amor de Deus. Anota aí, deixa no favorito. Mano, gostei aqui da galera de Ribeirão, velho, que os caras não tem dó, mano. Os caras se enfiam o pé e largam até amanhã. Não importa a potência, não importa nada. Os caras só com o pé e largam, mano. Da hora demais. Muito da hora, muito da hora. Pô, valeu demais pelo rolê, Otávio. Obrigado, viu, cara? Muito tesão. Tenho certeza que muita gente vai gostar aí de ver, porque, mano, esse é um carrinho que todo mundo deseja. E os que não desejam tem os DS3 aí com puta custo-benefício de carro. Então, um custo-benefício muito legal também, cara. Recomendo pra muita gente, velho. Bom, rapaziada, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa brincadeirinha aqui com esse 208 GT, mano. Oh, de fato, foi o 208 GT mais bonito que eu já vi. Essa rodinha do DS5 casou perfeitamente no carro. O carro tá muito bem cuidado, vermelhinho, lindo. O Otávio aí tá de parabéns aí. É, parece que, mano, todo dono de francês se chama Otávio. O filho do Otávio Mesquita também tem o DS3 lá também. Bom, mano, valeu, obrigado aí. Foi muito da hora, gostei demais. E não esquece, deixa o likezinho aí também e se inscreve no cantinho da tela aí, beleza? Tamo junto, valeu e é nóis.